como é que vocês estão? Tudo bem? Por aqui tá mais ou menos. Essa história de coronavírus tá deixando todo mundo perturbado, né, turma? Por isso o motivo de não estar gravando tanto vídeo, porque eu não tenho saído muito de casa, certo? Fica difícil para ir pro supermercado, comprar as coisas, fazer receita para vocês e tal. A gente tem que se cuidar, né? Se manter mais em casa. Mas tem algumas coisas que a gente não tem como não fazer. Tipo, vir no pasto, cuidar dos cavalos. E tem um monte de gente mandando mensagem pra mim perguntando como é que está o Dom Juan sertanejo. E hoje eu vim aqui dar uma olhada neles, banhar e vou gravar pra vocês. Vou mostrar como é que eles estão. Dom Juan, tô achando que o Dom Juan vai ficar loiro, hein, turma? Vou mostrar pra vocês. Se não é inscrito, se inscreva, tá certo? Acione o sininho aqui embaixo pra ser notificado de novos vídeos. Porque assim que eu fizer um vídeo novo, o YouTube vai te avisar em primeira mão. Tá certo? Aos novos inscritos, sejam todos muito bem-vindos. Vou mostrar eles pra vocês. A cereja tá aqui, ó. Ela tá amarrada porque eu banhei ela, que ela tá com um pouco de carrapato. Graças a Deus não tá com muito, certo? Mas ela tava com pouco, principalmente assim no peito. Aí eu peguei e banhei ela, tá certo? Sertaneja melhorou bem, graças a Deus, ó. Pra vocês verem. Tá aparecendo ainda um pouco de costela. Porque ela tá amamentando ainda, né? E o Dom Juan tá grandão, vou mostrar ele pra vocês. O Dom Juan tá grande. E é por isso que ainda aparece um pouco de costela. Graças a Deus ela se deu bem aqui, nessa fazenda onde ela tá. Porque o pasto aqui é muito grande, 60 aqueles. É muito capim, graças a Deus, muito pasto pra ela pastar. E é importante porque ela amamentando, né? Mais chance dela emagrecer. E ela tá aqui, tá bem, graças a Deus, ó. Cortei a crina dela, não ficou muito bom, porque eu não sei cortar, nunca cortei. Já tinha cortado da Juma, minha outra égua, que morreu. Mas a sertaneja não. E eu deixei a franja nela, não sei se vocês estão conseguindo ver. Deixei a franja, vou deixar ela amarrada pra dar uma chupada no remédio, que eu banhei ela. E daqui a pouco eu já vou soltar. E eu vou mostrar o Dom Juan pra vocês agora. Aqui, ó. Ó meu bebezão, ó como que tá lindo. Turma, deixa eu mostrar pra vocês, olha aqui a franja. A franja e a crina, como que tá ficando clara, vocês estão vendo? Era pretinho. Eu queria que ficasse da cor desse daqui, ó, bem branquinho. O olho dele ainda continua azul. Vocês que entendem aí, ó, Dom Juan já tá com mais de 4 meses. Será que ainda muda esse olho azul? Não sei. Ele tá aqui, vou mostrar de longe pra vocês terem noção. Ele tá... Tá bem bonito, ó. Ó, tá com uma anca bonita. Ó. Graças a Deus, tá limpinho, não tem carrapato, ó. Tá querendo dar coisa. Mas, turma, ele melhorou bem, viu? Assim, questão de comportamento da gente... Vem, Dom Juan. Da gente chegar perto dele e tal. Agora ele já... Ele adora que faça isso daqui, ó. Que passe a mão aqui nele. Mas ele melhorou bem, porque ele nem chegava perto. Ou então, quando chegava, já queria dar coisa e tal. Agora ele tá bem melhor, tá aqui se coçando. Né, Dom Juan? Mas Dom Juan tá bem bonito. Vem, vem aqui. Vem, para de se coçar. Vem, Dom Juan. Dom Juan, vem. Mas é isso, turma. Tá tudo bem, graças a Deus. Dom Juan tá bem. Tá grande, ó. Não tá com carrapato. Né, filho? Vem, vem, vem aqui. Vem, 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 vem. Vem, Dom Juan, vem. Vem. A mãe dele tá lá. Vem. Ai, meu amor. Para de colocar a orelha pra trás. Fica bravo. Pra que ficar bravo? Hein? Pra quê? Ai, turma, vocês estão... Aqui é muito grande, onde eles ficam. É, bobear com ele dá coisa na gente. Coisa feia, Dom Juan. Ficar fazendo isso. Eu vou soltar a sertaneja aqui. Soltei ela, turma. A sertaneja melhorou muito, graças a Deus, ó. Olha. Vocês veem como que ela tá bem melhor. Engordou. Vai lá, Dom Juan, com sua mãe.
Olha ele, ó. Tchau, Dom Juan. São aqui. Olha. Quanto pato. Quanto frango. Coisa mais linda. Tem até cocá. Tá nervoso aí? Hein? Bicho nervoso. Começou a chover aqui. Vamos embora. Finalizar o vídeo por aqui. Fiquem todos com Deus aí. Tá certo? Gravei esse vídeo rapidinho só pra vocês verem como que o Dom Juan sertanejo estão bem. Pessoal, e se cuidem, tá? Evitem sair. Essa doença que se espalhou pelo mundo não é brincadeira. Cuidem de vocês, cuidem dos seus familiares, cuidem de seus avós, suas mães, certo? Muito, muito cuidado. Agora, cuidar vai ser uma forma de amar o próximo, tá certo? Se você não é inscrito, se inscreva aqui no meu canal. Vai ficar mais difícil de gravar para vocês. Vou gravar assim conforme for possível, porque eu também tenho que me cuidar. E até um próximo vídeo. Fiquem todos com Deus. E tchau!